ar, o FMT Ponto Ciência. Hoje no quadro Conversa com o Pesquisador, vamos conhecer a professora doutora Carmen Lúcia da Silva, do Departamento de Antropologia da UFMT e coordenadora do PROINDI, Programa de Inclusão Indígena da UFMT, Guerreiros da Caneta. Ela desenvolve um projeto de pesquisa chamado Vidas Divididas, Ensino Superior e Povos Indígenas na UFMT, que tem como objetivo acompanhar as ações desenvolvidas pelo PROINDI, principalmente o acompanhamento acadêmico dos estudantes que participam do programa. Fique com a gente e saiba mais sobre o projeto da professora Carmen Lúcia agora! Esse projeto, na verdade, ele está registrado na Pró-Reitoria de Pesquisa e ele tem como título Vidas Divididas, Ensino Superior e Povos Indígenas na UFMT. Quando nós falamos vidas divididas, nós já estamos automaticamente nos referindo a esses estudantes deslocados da aldeia para a cidade à UFMT, quer dizer, a vida acadêmica, e da vida acadêmica novamente para sua aldeia. Então, todos os planos de trabalho, né, que estão vinculados a esse projeto de pesquisa, ele traz como um eixo norteador a essa perspectiva entre a universidade e a aldeia, e o estudante indígena e não indígena também como um pesquisador. Eu diria que nós temos observado, desde que o Programa de Inclusão Indígena foi criado, em 2007, uma série de situações e de questões que são trazidas pelos próprios estudantes e que a gente também, no cotidiano do programa, a gente vem observando, que são objeto de muitas reflexões, tanto do ponto de vista acadêmico, como do ponto de vista da pesquisa e até mesmo do ensino, porque são estudantes com características muito particulares, né? Estudantes que são de diferentes etnias do estado de Mato Grosso, que vêm com uma perspectiva de formação acadêmica bem focada na realidade deles, né? E na busca desse diálogo entre o conhecimento que eles vão adquirir aqui na universidade, onde nós falamos, falamos a produção do conhecimento científico, mas no diálogo com o conhecimento de seus povos, né? E a preocupação deles é de como conciliar esses dois tipos de conhecimento. Será que eles são diferentes? Será que eles se encontram? Como eu ser um médico na aldeia, sendo que nós também temos, dentro das nossas aldeias, pessoas que também, sábias, que também curam, têm esse poder de cura, ou através das plantas medicinais, ou através dos rituais. São diferentes formas. Então, como conciliar esses dois tipos de conhecimentos e como também, dentro dos nossos cursos, podermos estar, ao mesmo tempo, valorizando o conhecimento da cultura e o conhecimento que a gente, nesse diálogo com esse novo conhecimento que a gente adquire. Quer dizer, essa é a preocupação deles. E também o compromisso que esses estudantes têm com as suas comunidades, porque quando eles vêm para fazer o vestibular, eles são apresentados pelas suas comunidades para fazer o vestibular. Diferente dos nossos alunos não indígenas, eles trazem uma carta de apresentação, onde eles se comprometem com a comunidade ao se formarem, a trabalhar com a comunidade. E a produção, quando eles vão desenvolvendo projetos de pesquisa, eles saem de uma condição histórica, onde eles sempre foram objetos, as comunidades indígenas foram objetos de estudo,
e eles passam a ser pesquisadores da sua própria cultura. Então, há uma mudança de papel, né? Então, existe da parte desses estudantes também uma preocupação de, né, o que as pesquisas feitas pelos não indígenas produzem de conhecimento a nosso respeito, né? E agora, nós vamos produzir conhecimento a partir da nossa formação dentro, acadêmica, sobre a nossa comunidade. Não pensando que eles não têm esse olhar, não estão preocupados com esse olhar de desmentir a pesquisa de ninguém, pelo contrário, mas de mostrar dois olhares sobre a realidade deles. O olhar deles, enquanto pesquisadores, trabalhando com temas específicos relacionados à área da saúde, da terra, dos direitos, à área da cultura, né? Sobre a ótica deles enquanto membro, mas também enquanto pesquisador. Seria como o que a gente chama na antropologia de estranhar o familiar, né? É você tornar o familiar um alvo do seu olhar ou da sua preocupação, né? Para poder pensar e produzir um conhecimento a respeito. Quando também falamos de vidas divididas, nós falamos de muitas vezes conflitos que eles vivem interno com os resultados das suas próprias pesquisas. Porque tem muitos dados dentro, que eles vão levantando, que eles não eles sabem que eles, enquanto membro da cultura, eles não devem divulgar. Então, como conciliar a divulgação desse conhecimento tão rico, tão precioso, né? Dentro de uma linguagem científica, fazendo uma análise científica, né, orientada por uma determinada área de conhecimento, e sem expor a comunidade e mantendo alguns sigilos que eles precisam manter. Então, são conflitos que eles vão também vivendo enquanto pesquisador, e que nós pesquisadores também, que trabalhamos com pessoas, né, também vivemos, né? Até onde a gente tem o direito de expor a vida de alguém numa pesquisa, e eles vivem isso duplamente também, né? A importância desse trabalho vai estar exatamente, e dessa pesquisa principalmente, vai estar centrada em quê? Vai estar centrada no fato de que eles são os pesquisadores da sua própria cultura, e mais do que isso, eles, enquanto pesquisadores, produzindo conhecimento sobre a sua própria realidade, né? Claro, sob a orientação de um professor, observando método, observando regras que são próprias da academia, né? Mas dentro de uma perspectiva outra, né? Que não, que como foi num passado e ainda continua sendo em algumas situações, né? Eles enquanto objeto, mas enquanto sujeitos, agentes. Cada um tem uma trajetória, tem uma história e, né, e uma perspectiva do que fazer quando terminar o curso e voltar para a aldeia. Parabéns pela pesquisa, professora Carmen. O FMT Ponto Ciência de hoje fica por aqui, mas amanhã tem mais. Tchau!